Away, se celebra dia promé di mei, dia di obrero, dia di San José. Mita llama vos nang bonveni away ma inta den nos misa, den nombre di nos monsieur Louis Secco. Riba e dia aquí, nos como Iglesia Católica nos ha reflejado pa siglo nang. Y in reflexión ei a trece un doctrina social cu a fundamenta e dignidad di tu persona den condición di unang di Dios. Y a proclamar in necesidad di pone den práctica e principio evangélico cu ta invitana e acción mit assigura boso tu loco bosa aha si pa undi e rumanang di menos importancia aqui di mi, boso aha si pa mi. Nos probisa e doctrina social di Iglesia Católica ta un perla scondi, cuta papia riba e dignidad di tu trahado, cuta papia riba un sueldo justo, riba e seguridad di e persona trahado, di nang famiglia. Mi umanang, cu e doctrina social na e background, avema inta den nos missa di Santa Famiglia, mi che medita junto cu boso un rato riba e persona di San José Obrero. Nos tu sa, et abata bibando na e pueblo di Nazareth, et abata carpinte, et abata tata adoptivo di Jesús. Però nos non sa hopimas di persona di José. José et abata un hende cu ahunga un rol na e background. Nos sa ela existi, però basa riba e fuentenang biblico et a un persona rondona cu hopi pregunta. Denk Bijbel nos ta lesa riba je cu un angel a papia cune. Nostra lesa, José, descendiente di David, no tene miedo pa tuma Maria como boca sa. Un tiki mas lat, un otro angel e la papia cune, lanta riba, coe e iu cu su mama hui bai Egipto cunang. Nota scrivi hopi mas riba San José, nos patrono di obrero. Si, un cos mas, e la bai juntu, cu Maria Jesús como Santa Familia na Jerusalem pa visita e tempel. Seita tur, den Bibel, José, no a papia, nos no sa quico ela pensa, quico ela sinti, un hende, quetu, un tiki misterioso. Lo qual nos sa si, ta José, no tabating miedo, ela tuma Maria como su casa. Asina ela tuma e riesco tambe pa hende po abai papia ribadje. Asi bucincia redo. Pero José tabata un hende cu curaci e no tabata dependiente di opinion publico. José tabata un hende justo e ela scove na una maniera fuerte pa Dios, pa Maria, pa amor. José es un cu atuma decisionang. Ela lanta bai Egipto, pa scapa fo di aggression di Herodes. Ela bai pa un país desconocí, cu un lenga strano, cu costumbrenang strano. Mi umana lo qual mi kibisa eglicta, mi te kere San José ta un imagen pa nos mundo e dianang aqui. Nos mundo ta manera e persona di San José. Nos mundo tambe ta llena cu hopi pregunta. Nos futuro ta vago, unda nos tabai. Manera e vida di José ora e angel abise cu Maria tabatana estado, nos mundo tambe ta arriba bau. Però ora nostra lesa den Bibel, José è la tuma su responsabilidad. I me mei, di tu e preguntan anche un nosting e dien anche aquí, laga nos tuma nos responsabilidad.
con otro imagen nos provisa con nos como sociedad, como mundo ta canando riba un cabuya, cu ta span entre dos palo. Nos ta riba un vida di un canado riba un cabuya. Y es un cupocana riba un cabuya, esa no va mucho slow, no va mucho lije, pas over den toe, dos casos, wordt dat perde e balanza. Nos, como cursao mit a kere, nos da busca un balanza novo, un ritmo novo. Camina nos da tene cuenta, cu e realidad di nos salu, di COVID-19, pero camina nos da tene cuenta tambe cu nos economia, nos trajadonan. Y un otro caracteristica di un canadò riba un cuabuyata e por sigi ora etting un focus di lanti di je ora etting un punto riba e por concentra e sei mi tekere a we e di anangaketa un pregunta di cada un di nos kiko ta nos vision unda nos tabai. Nos tu mestre di je pasobra che da parada in situation aqui nota un option e ora è nostra perde e balanza in nostra kai humanang nos tu da bezig cu un plan un progetto immenso nostra passa un temporada historico in nos metata nos tabai domina e virus e nos che logra na umanera balanza e pa nos po logra mitakere ave promedi mei dia di operero nos ting San José como ejempel un fuente di inspiracion cu su manera di biba tabisa nos tuma bo responsabilidad tume cu curashi asie na umanera decidi i sea un hende justo un hende cu ta sirvi nada mas cu e verdad i e verdad di nos isla di nos mundo ta un verdad doloroso pa hopi hende i e verdad ta cu nos mesto soluciona un problema camina nos tinku tene cuenta cu e dignidad di tour hende sin exception. E nota mi problema, e nota bo problema. A mi no po solucione, a bo no po solucione. Et a nos problema, nos mester solucione. E ora nos nota tra junto, nos nota bai logra. Vita desea nos tour, cu e temporada aqui, nos da un sostén un pa otro, manera Dios da un sostén spiritual pa cada un di nos. Mita desea nos tur, cu nos da duna sostén na otro, cu nos da comparti e mesung meta, cu nos da sigi cu perseveranza, cu un vision, cu nos da sirbido di e verdad, manera San José Tabata. Mita desea nos tur un dia di obrera, obrero llena di sabiduría, llena cu paz de nos corazón, llena cu esperanza. Dios te, turcos, hópicos, ta insegur, nos ta sinti un intranquilidad, pero Dios te, cu esei nota un palabra bonita so, però che sia da un realtà per cada un di nos. Forza na nos tour. Allora che mi che passa e palabra na meneer Calmes. Día, un feliz día de obrero para nosotros, por el evidente, ¿no?
Día de obrero está un día para tu persona que te presta el labor. La persona por detrás de cualquier sector que está, manera entre otros, construcción, trabajo de cantor, hospitalidad, cuido, enseñanza, limpieza, o simplemente trabajo de casa, o ribacaya, tal hora su man, está considerado está un obrero. No tiene distinción de cuál tipo de trabajo que el trabajador está ejerciendo. No tiene un valor en su trabajo y su familia. Riba el día aquí. Durante de nuevo, sé que te sé SSK te evalúa el año laboral que ha transcurrido. Por el promedio de mes de año pasado, y durante años aquí, la clase trató a queda de una situación de perdimiento, de cupo de trabajo. Solamente el grupo más bajo es años aquí a recibir un aumento de sueldo mínimo. Y después también tiene bastante discusión sobre eso. Riba día de obrero, está bom para nós parar aqui um rato e pensar em importância que cada obrero tem riba desenvolvimento socioeconômico de seu país. Cada dia de novo, traduz um mensagem de um trabalho mais melhor que possível, para assim, no final do dia, não estar satisfeito com o resultado do dia a dia que está atrás de lomba. Um aspecto muito importante desse ciclo aqui está com o trabalhador que se sente que está ordo apreciar para sua labor prestar cerca do donador de trabalho. O trabalhador não se sente nunca que está somente um objeto que está serve para enriquecer seu donador de trabalho. O mestre por sentir que mais se produzir, mas também por ter um melhor nível de vida para ele e sua família. Atualmente, o mundo completo está passando de uma situação de roupa e insegurança, com a pandemia de coronavírus. Na história mundial, tem mais pandemia, mas é seguro não está algo que nós podemos referência na gente, tomando em consideração que a pandemia no ano passado não expandiu de forma agressiva de maneira atual COVID-19. Toda parte do mundo está experienciando o efeito do coronavírus aqui e mais nunca nos pode pensar que esta consequência luta por uma sina devastador para o ser humano e a economia mundial. Corsou não escapa disso aqui, mas danke na intervenção rápida de Estão começar a tomar decisão que escapa a vida de roupa de nosso cidadão. Que ainda nos logra contener el coronavirus, pero no su consecuencia no para lo que te trata cupo de trabajo. Tamás a poco sector por queda operar normalmente sin que nada sinta efecto de perdimiento de cupo de trabajo. El sector nan aquí actualmente también está donando tur de una parte para evitar que esta queda afectada por recuperar completamente. Lamentablemente, Kosovo registra un víctima fatal con el virus aquí a 13 cuné. Paz en su alma. Un aspecto que el sindicalismo experiencia durante la crisis aquí está que tiene algún donador de trabajo, no te valora el obrero como un ser humano, sino más bien un objeto para se ganar. De manera que el gobierno decreta el lockdown, mesura algún donador de trabajo, a começar a ameaçar a entrada com retiro e com vacação obrigatório, sem pago, sem para que tu Kiko e entrada aqui a ficar para a empresa ou negócio. De quadro de história de nossa lei laboral, nós mesmos mercado que tem algum grupo que está mais débil riba nosso mercado laboral, que não tem proteção. Ora, nosso papel de ser não vulnerável, que não tem proteção, nosso papel de trabalhador não que queda denominar como o seguinte: oproepkrachten, trabalhador de tarifa de zero hora, casual, off on call e part-timers. Essa aqui não é trabalhador que queda considerado como uma de mais boa no mercado laboral.
Die discussie andando ripetiamo di oggi in bureau, però te ainda non acaba di chegar a una decisione quanto vai sigue attendere que problematica. Aqui. Pa ai largo sindicalismo bringe pratica di oggi in bureau aqui, cu te ainda non aduna e tradona ningun garantia pa nanti un futuro sicura. Of di queda acceptada in servizio permanente di un'impresa. Se che te sei e essa scata convinci, comece a considerar o trador que tem mais de 3 anos de serviço de um agente bureau como um trador permanente de serviço. Então, um ponto de ação que o central não vai fazer para investigar de lastro uma companhia não aqui, que é meta que serve para dona e trador aqui um vista arriba no estado de trabalho e também para não por goza de proteção que todo outro trador tem. Outro fenômeno que cada dia de novo o sindicalismo tem que enfrentar é o aspecto que o governo e o grêmio comercial estão pretendendo para o que se trata o aspecto de flexibilização e mercado laboral. Nanta papia, entre outros, eliminação de lei de retiro, recorte de horas de trabalho, mirando a situação que o nosso país está passando, o mundo sindical que está bastante surpreendido. Mesora com a Associação de Comércio e Indústria, Mesora, Associação de Comércio e Indústria, que papel iba cambio de lei de retiro e ba candidato de hora de trabalho, que é pretexto para manter mais gente na trabalho. Essa que tu mostra que tem algum donador de trabalho não está preparado com um negócio para uma calamidade, que por surgir inesperadamente. Cada donador de trabalho tem uma obrigação moral de segurar seu negócio para qualquer tipo de calamidade, para assim não estar a depender de você, para o que se trata de entrada mensual, semanal ou de quinzena, não vira vítima, often à mercê de um manejo egoísta. Também é bom para que o comerciante não esteja aproveitando a situação para aumentar o preço, assim não pode mais pressão. Deve ser um que já acaba de uma situação desfavorável e que está assim com o trador e o povo em geral. Está caindo de um estado de mais crítico e de pobreza. Sindicalismo te recomenda ao governo para seguir com seu controle rigoroso, para assim evitar esse que já acaba de uma situação menos ventajosa, não queda mais perjudicado. De quadro de assunto não crítico de país e para chegar a um bom compreendimento, sei que você é assessor recomendado para parte não seguir o uso de órgão de plataforma de diálogo nacional. Vacina e por atender não somente com crises que está assustando nós aqui, mas todo outro assunto de envergadura nacional. A PCI central não quer que o mestre use instrumento importante aqui como um órgão para dar uma informação na parte não só, pero mesmo tem espaço para diálogo real. Nós turri a isla aqui está bom na altura com a situação em qual nosso país e mundo está passando bem, não está falta de nenhum de nós em particular. Então, nós turri mesmo põe a cabeça junto para purba de sair o mais melhor que possível fora de essa situação penosa aqui. Está junto só nós por lograr hope. Basta nós estar honesto e sincero com o outro. Obrigado por escuchar. Vi que passa a palavra na ministra Kuiman. Mas obrigado, pastor. Um feliz dia para todos que estão escutando. Também é sindicato, é líder sindical sentado em missa. Também estão que filma para o povo por tua nota. Rondo mundo está levando uma luta tenaz contra o coronavírus COVID-19, com a trece roupa medo, ferdrit, pânico, desapunto, interrogatório, rabia, inseguridade, inquietude e incertidumbre, bode, roupa e grêmio.
E tá pensando mesmo que do na moeda de apreço para tu é persona não, tu é obreiro não, com balde e condicionado como mencionar a hora aí, mas ter a sala na casa para bem cuidar, esse não que tá batendo necessidade, anto também esse não com a sala para manter ordem público, para te enviar, proteger a gente não com mesmo da consciente, com a mesma que proteger na mesa. Tá bem especial na gente não que traz da enfermeria, polícia não, e também é na de Brandwehr e outro não que está trazendo em pacu de entender não começar só a roupa ainda não por comprar alimentação. História está repetindo um mês para sombra mundo a conhecer cólera na anha 18-17, gripe espanhol na anha 19-18 e agora que Covid-19 com a começar na China na 2019-19. Primeiro, essa aqui não também está batendo mais pandemia com a assustar a comunidade e a causa milhões de mortos. O que tu ainda está consciente de que está com o mundo lo nota igual depois de Covid-19. Fora de agora que mês acaba, o mundo está diferente do de Covid. Nós não estamos elaborando a parte general, mas lo concentrar a parte laboral. Nosso sistema de labor de laborar para o que está trata é trabalhador e é sistema de dono de trabalho para o que está trata donador de trabalho, tudo isso aqui não vai conhecer cambio não drástico. Para o que está trata, tratamento na distância a ser provado isso aqui está possível. E lo vai virar um reto novo. Isso aqui lo trece com o mestre adaptar e trazer cambio não de contrato não e conviene não de trabalho. Cambio de estilo novo de raça e trabalho e dono de trabalho tem como reto o mestre raça e cambio necessário de nos lei laboral. Atualmente, o obreiro e donador de trabalho, que por certo também está trabalhando, está passando de um momento sumamente difícil e inseguro. O inquietude e inseguridade para o futuro cercano, médio prazo e largo prazo. Banda de hecho que o futuro de trabalho não está para um ponto de atenção acaba, guarda de future of work, a bem acerca que o vírus aqui, que está ameaçando nossa existência, a acelerar e trazer cambio de maneira que nós mestre organizar o setor laboral. É maneira que nós mestre financiar o processo não, é maneira de atender com diferentes partners e também a maneira que o mestre sai na vanguarda de segurança. É a maneira que atende com o outro como ser humano, nosso meio ambiente e nosso sentido de solidariedade para com o outro, ante isso aqui não localmente só. O que nos estava da UAC, de imprensa e via meio social, leu aí na China, e eu vivia para pedir verba uma bet. Agora que está uma realidade bibo, bom de nos lacan. Mas que nunca, mestre constatar quão relativo a coisa não está e que nós tur mestre de outro. Nenhum ende não está mais importante que o outro e nenhum ende não por sem outro. Nós cada mestre está responsável para nossa salubridade e bem-estar, mas ao mesmo tempo, nós todos responsáveis para a salubridade e bem-estar de outro também. Comportação irresponsável e faltamento com regras e decisões de governo, ou de guia, de conselho, de profissional local e internacional, portam consequências muito sérias para o país. Nós, mestre, temos uso de um momento aqui para mais que nunca reflexionar sobre o labor. Que colabor significa tem um sentido mais amplo de palavra. Como tem que atender com o partner principal sobre o terreno aqui? Aqui me referi a sindicato, donador de trabalho e governo. Como me ter atender com seguro para a calamidade que eu posso apresentar? Como me ter criar e manter a reserva para agora sucesso largo com duração sem que nos por antecipar, dá-nos.
Seguridad laboral también lo vira más importante por motivo de conciencia que indudablemente acrece bol de turgente de comunidad. También cerca es tan séptico que te piensa que el gobierno de diferentes países no está exagerado con la medida. Ahora que más que nunca, sobrevivencia te cuenta y no ganache, no lujo, ni capricho, ni quer. Ahora que tem obligación para junto vencer el maldito virus aquí y está en la bombanda de historia. Para sombra, opiniones, no te realizar que no está parte de un suceso grande, históricamente mira, mezclos con cólera y gripe español y más de pandemia aquí a resultar de a marca historia. Van a reflejar profundo arriba nos cada un su rol de un labor. Cómo nos porta más cerca de otro, comprendiendo otro, dor de escucha con empatía, respetando otro y más que turcos, valorando otro bajo de tur circunstancia. No ten espacio para agenda no escondí. Banta el cambio para derecha esta situación y condición laboral de tal forma que más tanto gente posible lo aprovechar de nuestra economía, nuestra infraestructura social y el beneficio que nos está produciendo como país. Feliz Día de Obrero y van a comprometernos para parte de cambio favorable para la prosperidad de Corsau en su totalidad. Camina un y tour está sintiendo que está parte de la comunidad y que ningún gente no está sintiendo excluir. No es por ban pa ban. Feliz Día de Obrero. Humano mi que invita nos tour, nos cutan a cas para concluir e reunión aquí, e celebración chiquito con un oración. Láganos reza. Dios nos da reza aquí en nos misa de Santa Familia e templo camina bota presente para nos país Corsau. Bosa que nos pasa una temporada que está extremamente difícil. En primer lugar, Dios nos está agradecido por la presencia de nuestra vida. A vos, y dianan aquí, seguro, da un barranca espiritual. Nos está pidiendo para guía nos pueblo de temporada aquí. Con nosotros, me medio de tu intranquilidad, sorunan, dolonan, hasta pánico, sin ti, bo paz de nuestro corazón. Dios, no lo haga nos so, bo te, siempre. Dios nos que reza, que es palabra en bíblico, me te asegura vos, o tu lo que vos hagas para un de humano de menos importancia aquí de mí, vos hagas para mí. Que la palabra aquí no está palabra en Bashi, que nos sirve otra verdad. En primer lugar, es nan que está frágil, es nan que está perdiendo trabajo. Nos está pensa arriba nos gente que está viva en casa de grande. Que nos sirve Dios de una manera práctica, de una manera concreta, de nos gente. Dios, el día aquí nos da reza también para que nos carga responsabilidad. El político, el doctor, el enfermo, el líder de sindicato, el dueño de trabajo. Tú es que nos sirve para el background de nuestra sociedad el día aquí. Nos da reza para nos, para fuerza, para sabiduría, para que nos camina, crea camina, que nos provee de nuestra realidad nueva. Dios nos reza para tu nos trajadonan, especialmente para que no está
sigur kuta sinti nang mes insigur kong mi bida ta sigi es nang kuta karga responsabilidad panang familia panang yunang kunang nota lubida kunos feta un fe di pascu di resurrection gemeng despes cada anoche da bing un dia novo despes cada temporada di sufrimento hasta morto bida ta sigi kunos kuta passa un temporada di intranquilidad no perde esperanza asina dios no sta na cas no sta aquí den bo misa asina nos corazón ta yeng di deseonan di preocupacionan dios no laganos so compañanos y sigi guíanos cubo bendición cubo protección e sei nos ta pedivo na nombre di tata e di iu e di spiritu santo amen mita deseanos tu un feliz dia di obrero.